Nana já não sabe se consegue salvar a editora da falência. Não vamos mais prorrogar o prazo para o pagamento da dívida. Ou paga, ou cobraremos da justiça. Amor, a sua sorte é que tem alguém querendo comprar a Prado Monteiro, tá? E nem sonha que Diogo está por trás dessa armadilha. Sua esposa já está falando em vender a editora. Hoje... Nosso plano deu certo. Bom sucesso!